Amigos da TV Batatais, já nessa manhã de sábado, hoje é dia 14 de outubro. Obrigado a você que já está aí acompanhando a nossa programação. Aqui estamos na Rafacar, empresa de veículos que vende barbaridade, né? Aqui na Rafacar você encontra o carro que você está sonhando, tá? Ó, a gente vai dar uma mostrada aqui pelo lado de fora. E aqui é sempre preço de feirão, né? Estamos dando uma mostragem aqui pelo lado de fora. E que tem carro que cabe no seu orçamento, cabe no seu bolso, né? Como esse golzinho, esse Foxzinho aqui, 2011, maravilha, né? O preço dele, R$31.000. Ó, tá precisando de um Uninho branquinho, top. É montar e trabalhar ou passear, né? Corsinha também, realmente sensacional. Olha o tom desse golzinho vermelho aqui. Maravilhoso. Venha ver, vem aqui na Rafacar, que você vai encontrar o carro que cabe no seu bolso. Ó, esse casinho aqui, quem gosta de um carrinho pequeno, né? Pra você, mulher, venha pra cá, venha pra Rafacar que você vai encontrar. Ó, mais um Fox aqui maravilhoso, né? Que você vai poder adquirir com as facilidades aqui da Rafacar. Ó, esse carrinho aqui também é top de linha, hein? Maravilha, maravilha. Agora tem uns aqui que é mais prateleira um pouquinho mais alta, né? Eu vou aqui por fora para poder pegar um pouco melhor aqui a traseira desse veículo aqui, que é um Citroën C4, ó. Citroën C4. Claro, quatro portas, né? Completinho, completinho, né? E o Citroën aqui, daqui a pouco o Rafa vai falar para nós o preço dele aqui, né? Ó, é muito sensacional, ó. Se tiver aberto, vou até mostrar por dentro para você, ó. Que maravilha, né? Coisa maravilhosa. Tudo, tudo, tudo higienizado. Cheirinho de novo, né? E você vai realmente fazer da sua vida, né? A gente está mostrando tudo, tudo, tudo aqui na Rafacar nesse exato momento, aqui neste sabadão, dia 14 de outubro. Você que está aqui, bom dia, vendedores. Vem cá. E aqui, ô Rafa, eu queria que você falasse só desse carro aqui, ó. Essa máquina aqui que nós estamos tendo aqui. Rafa tá chegando por aqui. Bom dia, beleza, Rafa? Bom dia, tudo jóia. Maravilha. Que máquina é essa, Rafa? Essa carro aqui é Sorento 2012, 5 lugares. Carro muito espaçoso pra família. Bonito e barato. Bonito e barato. Que ano que é, Rafa? 2012. E o que, que é o barato pra você? R$55.900. E uma placa também. Legalzinha, hein? 0010, maravilha. É um carro que realmente dá para levar toda a família, né, Rafa? Isso. Então, ó, interessou nesse carro aqui? Liga aqui. Pode ligar no fixo aqui. Qual que é o fixo aqui, Rafa? 3662-4990. Fala que você quer ver esse carro aqui que o Rafa mostra para você. Eu tava mostrando um Citroën ali. Que carro que é aquele lá, que ano que é? Citroën C4 Hatch 2010, automático, 4 pneus novos, carro muito conservado, muito bonito, e o principal, muito barato também, é um carro que dá financiamento total, com zero de entrada. Coisas maravilhosas. E eu estava mostrando também, Rafa, em relação, né,
aos carros que você tem aqui, que cabe no bolso de qualquer pessoa, sim, né? Quem vier aqui, tenho certeza que vai ter aqui. Aqui nós temos igual esse Uno de R$8.900 até um carro de R$70.000, carro para todo o público. Que ano que é isso aqui, Rafa? 94. 94. Muito conservado. R$8.000. É precinho reais mesmo que dá para. Entrou numa troca ontem, a gente nem lavamos. Ah. Dividimos até em 21 vezes no cartão. É mesmo. Que maravilha. Então venha para cá, você também, para Rafa Car. 991-21-8592 e 3662-4990. Você que está fora aqui da nossa região, coloque o 016. Hoje aberto até que horas, Rafa? Até às 13 horas, até 1 hora da tarde. Até 1 hora da tarde. Venha, facilidades para comprar. O que, que tem que trazer aqui? Documentação. Para financiamento é quem tiver CNH, CNH, ou se não RG e CPF. É o necessário para fazer o financiamento. E se tiver outro veículo para colocar no negócio? É o que a gente mais faz. Pagamos bem no seu veículo na troca, fazemos uma ótima avaliação, pegamos como parte de pagamento, financiamento com fácil aprovação, trabalhamos com todos os bancos, todas as financeiras. Você está trabalhando bastante, né? Porque no começo da semana a gente veio aqui, né? A garagem estava vazia, agora totalmente recheada totalmente de novo. Recheada, e fora os carros que estão preparando, né? É. Então, estamos com mais de 40 carros no estoque. Igual a gente disse mesmo, tem carro de R$8.000 até R$70.000. São mais de 35 carros no estoque no momento. Beleza, venha para cá. Fala o endereço, Rafa. Avenida dos Cupim com Avenida Todos os Santos, 699 Jardim das Flores. Telefones? 3662-4990. Venha pra cá, fala com você, quem mais tá aqui na... Tem eu, tem o meu xará, o Rafael Zapola, o Marcinho, estamos aí à disposição. Beleza, aí portanto o Rafa, da Rafa Car, a gente mostrando tudo aqui pra você. Venha pra cá, hoje até às 13 horas, vem cá.